No dia 31 de outubro, comemora-se o Dia Mundial da Poupança. No Brasil, ela foi criada na década de 1960, ainda durante o governo militar, com o objetivo de obter fundos para serem investidos em programas habitacionais. No sistema financeiro brasileiro hoje, existem várias opções para você aplicar seu dinheiro. Talvez o mais longínquo e de conhecimento do povo é a poupança tradicional. Você tem até R$500, você tem de 500 a 1.000, você tem de 1.000 a 5.000, 5.000 acima, até o céu. Isso depende do perfil. Cada aplicador, cada investidor, de acordo com o seu perfil, com a sua renda disponível a aplicar, ele tem um determinado papel esperando. Agora, além disso, eu acho que a melhor opção fora da poupança para realmente ter rentabilidade são os papéis do Tesouro Nacional. Além de permitir o acúmulo de finanças para a realização de projetos pessoais, a poupança é uma ferramenta do governo para controlar a inflação. A poupança, na verdade, não é um investimento, é um seguro contra a inflação. Você vai fazer um negócio daqui 5, 6 meses, então você guarda o seu dinheiro na poupança para garantir que daqui 5, 6 meses você vai ter o mesmo valor que você tem hoje. Risco zero. Até R$100 mil o governo garante. Acontece qualquer coisa, o governo vai lhe reembolsar. Quantas poupanças você tiver, cada conta tem o seu seguro próprio.